Bom, o pessoal não avisou, hoje está sendo a minha primeira vez. É com vocês. Não é sexual, senão eu comia você daqui. Come here! Oh! Verdadeiro pau de serve. Cara, gente, vamos lá, né? Eu agradeço que isso aqui não é um filme de terror, né? Que no filme de terror o neguinho é o primeiro que se fode. 1, 2, ele vai te pegar. Cara, eu fico imaginando, ia ser muito legal se eu virasse e tivesse Lei Áurea. Ia ser do caralho, né? Que aí finalmente eu ver escrito. Pode aplaudir, pô. Essa foi boa pra caralho. Essa vai pra internet. Isso é o que eu tenho por hoje, que agora pode fuder muito. Praia. Tá, praia me lembra, cara. Eu fui uma vez numa praia de nudismo. Quem já foi na praia de nudismo? Pensei que a pessoa levantou o pau de selfie, já mostrando. Eu fui. Cara, eu não sei, é uma ilusão do caralho, né? Praia de nudismo. Principalmente os homens. O homem vai pra praia de nudismo, a menina já tá rindo. O homem acha que vai ter brasileirinhas na areia, assim, a milanesa. Comer a Vivi Araújo. Vem a garota. Bota na areia, no shoyu e pousa. Não é o que vai rolar. Praia de nudismo, cara, só tem criança, velho e velha. E os homens sempre acham que vai rolar mó putaria. O homem chega, né? Acha que vai ter umas gostosas. Chega, já tira a roupa. Já fica naquele esquema. E eu lembro que eu tava na porra da praia de nudismo, né? Não tinha nenhuma gostosona, tinha uma outra. A outra também que é uma coisa interessante. Você tá na praia de nudismo e quando você tá lá, velho, tem um fiscal de rola. Sério. Você não pode ter ereção na praia de nudismo. Então você tá andando, tem uma ereção, tem um cara só de boné e camisa regata, que eu nunca entendi. Parece o Pato Donald. Minha rola! Se você tem ereção, ele manda você entrar na água pra você. Né? Só que é foda pra de nudismo quando você entra na água. Eu sei porque eu tive ereção de vir pra água. Né? Uma bela ereção. Amigo, sai, vai lá. Né? Águas internacionais. Eu e a galera do La Casa de Papel. Olha aí, referência que já viu, já deu spoiler, já vou falar, né? Mas aí quando você entra dentro da água, na praia de nudismo, é foda. Primeiro que você, o homem, sempre acha que vai um peixinho sapeca, vai entrar onde não pode, vai morder o que não deve. Aí você fica meio nervosão. Cara, é muito foda. Não, e eu tava na praia de nudismo, uma hora não tinha mais nada pra fazer, porque não tinha gostosa nem nada. Aí, cara, a gente saiu da água, tinha uma água viva. Morta na beira da praia. Aí, de repente, do nada, vem o Kid Bengala, negão, só de boné e pochete. E a gente lá agachado, né, olhando. De repente, cara, o negão entra no quadro. E o pior, aí ele foi... E ele era biólogo, eu acho, porque ele sabia das águas vivas. Ele ficava, olha, essa água viva aqui, ó, essa aqui é macho. Mas essa aqui é fêmea. Caralho, velho. O cara esfregou o Discovery Channel na minha cara, assim. Vamos pro próximo tema. Aí, dá um nervoso, né? Para tudo. Salsicha. Então, o negão tava... que era a bela da salsicha, né? Cara, salsicha. Cara, tirando a parte sexual, acho que a primeira coisa que me veio na cabeça é o desenho do Scooby-Doo. Que tem um salsicha, né? Scooby, meu filho, Que é um drogado do caralho, aquela porra. Saca? Mas cara, tem um amigo meu, que é o Fábio Lins, ele tem a teoria de que ele era maconheiro, cara. Por quê, velho? Ele vivia de larica, né? Ele via fantasma e ele conversava com um cachorro. Se ele passa na Unicamp, o pessoal não vem cá fazer engenharia florestal. Já ganha a vaga na hora. Scooby, cadê você? Cara, salsicha. Salsicha, o que me lembra mais salsicha? Me lembra na época de escola. Quem estudou em escola pública? Olha aí, tem uma galera legal, né? Cara, porque não sei se você lembra que o melhor dia é quando tem salsicha na escola pública. Não é? É tipo uma suruba de alegria, assim, joga a salsicha na minha cara. E pra render, o que eles fazem? Eles picam a porra da salsicha. Eu nunca peguei uma salsicha inteira. Um amigo meu, uma vez, ele pegou uma e gritou bingo! Porque a galera tava, caralho! Porque não tem essa porra, né? Não, e os lanches assim, salsicha, né? Que é geralmente dia das crianças.
Não era? Nos outros dias, geralmente, é aquele arroz doce, que você pega a colher, aí vem a canequinha de plástico junto, grudado da porra. Olha, mamãe, que legal, um slime. Não, e o arroz, a comida é uma merda, né? Porque o arroz vem aquele unidos venceremos, né? A mulher vai te servir, ela quer. Você quer em cubos ou em fatias? Porque é uns blocos, parece um bloco de carnaval. Não vai embora não, vai ficar melhor. Vai ficar melhor, vai ficar melhor! Ah, vai cagar. Cara, ela fez uma cara de, ai, maldita princesa Isabel que te liberou. Eu fiquei morrendo de medo. Caralho.